I've been putting on my fake smile, even though I'm wasting time. I don't wanna be trapped in a box, trying to be like the rest when I'm not. I just wanna go my own way, kinda let the past burn down. Cause honestly, don't wanna be stuck in boring conversations with you. With you, I'm gonna leave it all behind. Find myself, I'm gonna start over new. Yeah, I'm on my way now. Tudo bem com vocês? Voltei com um vídeo mega especial pra vocês. Vocês sabem que todos os vídeos aqui são especiais, mas, gente, quando se trata de fofurices e coisas lindas, pra mim são vídeos especiais. Pra quem não me conhece ainda, sou a Camila, sou do Instagram KDecora. Estou gestante de 33 semanas, estou aí na correria dos preparativos do chá de bebê, do Baby Arthur. E lógico que eu vim compartilhar com vocês, né? Quem já é aqui do canal sabe que eu tô compartilhando tudo. Se você tá chegando agora, seja muito bem-vindo. E hoje eu vim mostrar pra vocês uma coisa muito linda, muito linda, muito perfeita. Gente, é perfeição em forma de papel, é sério. Fica aí até o final do vídeo que vocês vão ver cada detalhe. Vocês no final vão concordar comigo se não é perfeito, gente. A Festeria Personalizados entrou comigo aí nesse projeto do chá de bebê do Arthur. E enviou pra gente, gente, uns personalizados. Gente, é cada detalhe, é cada coisa linda que eu vou mostrar pra vocês agora. Eu entrei em contato com a Leide, conversei com ela, ela vai dando dicas, ela vai... Gente, é fora do comum. Personalizados lindos, gente, com cada detalhe, cada coisa linda, cada lacinho, cada florzinha, é uma coisa assim sobrenatural. Então, antes de você assistir esse vídeo, ou depois que você terminar, já entra lá no Instagram da Leide. Gente, tem cada coisa linda. Se você é mãe de menino, meninas, tem vários temas. E outra, ela não tinha o tema de raposinha e ela criou o tema pro Arthur, né? Então, gente, agora ela tem um tema raposinha. Se você quiser igualzinho, não tem problema. É só pedir pra ela. Exato. E vários temas. Eu vou mostrar cada caixinha pra vocês no detalhe, só que eu não lembro de cor o nome das caixinhas do modelo. Então, a cada caixinha que eu mostrar, eu vou deixar o modelinho aqui. Porque caso vocês entrem em contato com ela e queiram fazer igual, ou querem transformar essa caixinha no tema de vocês, fica mais fácil falar pelo nome. Mas ela manda tudo pelo WhatsApp, gente. O nome, tudo, precinho. Vale muito a pena. Então, vou começar por essa caixinha aqui, que é a única que eu sei o nome, que é a caixa Cone, gente. Olha que coisa mais linda. Olha a perfeição desta raposinha. Olha. Olha, gente, que coisa linda. Ela transformou toda a caixinha no tema, ó. Tá vendo? Olha. Aqui a raposinha, ela é sobreposta, né, ó. Tá vendo? E aqui é uma roda gigante. Quando eu escolhi essa caixinha com essa roda gigante, porque você pode fazer ela de várias formas, aí eu pensei, depois eu falei, que ela vai colocar na roda gigante? Eu não precisei pensar, ela já pensa por nós e mandou prontinha. Gente, ela colocou os amiguinhos da raposa. Aí aqui, ó, ela colocou uma tagzinha de chá do Arthur, ó. É um papel bem grosso, fica bem firme. E aí dentro de cada caixinha eu coloquei os doces que eu mostrei pra vocês no vídeo anterior. Eu vou deixar aqui nos e-cards, ó. E aí tá fechadinho já aqui, ó. Aqui tem os contatos dela. Eu coloquei só um durex pra reforçar aqui, né? Pra ficar mais fechadinho, mas também não precisava não, tá? É que eu quis reforçar. Olha que lindo, gente. Maravilhoso, né? Lembrando que todas as caixinhas elas vêm desmontadas. Ela manda tudo em saquinho separadinho. Eu fiquei tão empolgada que eu já fui montando tudo, já fui fazendo, que eu queria tanto, assim, sabe, mostrar pra vocês. Então vem tudo bonitinho, ela já manda os lacinhos, tudo dentro do saquinho. Se você tem dúvida de como montar, você entra em contato, ela explica, gente. Mas foi muito simples. Eu acho que só uma caixinha que eu fiquei em dúvida, e aí eu entrei em contato com ela. Mas de resto eu montei super fácil. Agora eu peguei esse aqui, gente, foram tudo escolhas minhas, tá? Então ela me deu opções e aí eu escolhi as que se adequavam mais à minha festa. Eu escolhi essa aqui também, que eu vou deixar o nomezinho aí pra vocês. Olha que linda, gente. Olha que linda, gente. Maravilhosa, né? Essa aqui ela fecha assim, ó. Você encaixa aqui, né?
põe o doce aqui dentro. Eu optei por doces que já vem embaladinho, né? Aqueles que eu mostrei no vídeo pra vocês. Então fica mais fácil porque aí não suja aqui. Ó, aqui na lateral ela colocou assim, ó. Tá vendo, gente? Olha o detalhe. Olha o detalhe das folhinhas. Gente, é tudo tão perfeito. Olha esse galinho que eu não tinha nem percebido. E a Karina falou, mãe, tem um galinho aqui, ó. Olha que coisa linda. Ó, a peninha aqui em cima. O detalhe do corte, a laser dela é perfeito. Não fica nenhuma rebarbinha, nada. Gente, é muito perfeito. Eu falei pra minha mãe, eu tô com tantos ciúmes dessas caixinhas. Eu tenho que me desapegar. Eu escolhi uma pra eu guardar. Mas são lindas, né, gente? Ai, eu acho que os meus convidados vão ficar encantados. Porque eu realmente estou. Optei também por essa outra caixinha. Esse é o seu nome. Essa aqui é a caixinha bala. Olha que linda, gente. Esses lacinhos, ela já manda, tá prontinho. Você só amarra aqui assim atrás, ó. E aí você põe o docinho. Muito fácil de montar a caixinha, gente. O precinho show, show, show. E você não precisa comprar muito. Eu escolhi 5 caixinhas de cada modelo e é suficiente, tá? Então não precisa fazer a louca, comprar 10, 20, não. Porque, na verdade, num todo ela faz um bom volume. E olha que linda essa aqui. Gente, olha o detalhe do lacinho e olha o detalhe da florzinha no lacinho. A peninha aqui também, ó. Olha que linda. Aqui é tudo sobreposto, tá vendo, ó? Aí aqui, ó, é que vocês não vão conseguir ver. Deixa eu virar. Olha o detalhe dessa estampinha de flechas, olha. Aí aqui atrás, ó, tem chá do Arthur. Aí você vai virando, a caixinha toda é personalizada, gente. Aqui ela coloca a empresa dela, né? Que eu acho justo, né? Porque às vezes o convidado leva, quer fazer igual. Então já tá aqui a propaganda dela. E olha que legal, gente. Aí lá dentro já tem um docinho, né? Que já tá tudo prontinho. E lindo, né? Inclusive, gente, não se esqueça de se inscrever no canal, porque eu vou compartilhar todo o chá com vocês. Então tudo isso aqui, vocês vão ver lá na mesa decorada, então fica mais fácil, porque aqui tá todo montante, talvez vocês não tenham ideia de como vai ficar, mas acompanha lá, se inscreve aqui no canal. Eu escolhi essa outra caixinha aqui também, que olha que bonitinha, gente. Ó, essa caixinha, ela tem um lacinho, tá vendo, ó? Aí ela vem aqui, aqui em cima ela colocou uma raposinha. Olha, olha o detalhe. Aí essa caixinha, ela abre assim de ladinho, ó. É que eu não vou abrir porque já tá com docinho dentro, mas ó. Aí você pode colocar o docinho à sua escolha, ó. É muito linda, né, ó. E são grandes, viu, gente? Parece que é pequenininha, mas cabe bastante docinho aqui dentro, viu? Olha que lindo, gente, o detalhe da peninha. Maravilhosa, né? Eu tô encantada com cada caixinha dessa, gente. Essa daqui também foi uma das minhas preferidas, gente. Olha que coisa linda. Ela é uma caixinha assim. Essa foi a que deu mais trabalhinho pra montar, mas foi até eu entender a lógica do negócio. Então você fecha aqui o fundo e ela fecha assim, né? Como se fosse uma conchinha. Tá vendo? Deixa eu mostrar pra vocês aqui dentro, ó. Tá vendo? Ela fecha assim. E aí você espeta aqui esse pauzinho, tá vendo? E veio assim, ó. Cada detalhe lindo, gente. O detalhe dos lacinhos. Eu fiquei encantada. Já veio com um lacinho esse, tá? E quando vem pra amarrar, você só amarra o lacinho. Aqui, ó. Chá do Arthur. Lindo, né, ó. A caixinha toda estampadinha de flechas. Olha que coisa linda. O matinho aqui embaixo, ó. Olha o detalhe, gente. É lindo demais. Demais, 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 gente. Ai, meu Deus. Calma que tá na metade, não tá acabando, não. Ó, eu escolhi esse outro aqui também, gente. Que, ó, eu, se eu não me engano, essa aqui é a caixinha meia bala, né? Porque tem essa aqui que eu mostrei pra vocês, que é uma bala inteira. E essa teria que ser assim, mas ela é em pé, tá? Ó, olha que linda. Essa aqui veio com um aplique de uma corujinha aqui, que vocês vão ver em outra caixinha também. Aqui a raposinha já tá dormindo, ó. Mas é a mesma raposinha. Olha que lindo. Aí aqui ao lado, ó, tem, né, o embleminha, né, o logo do chá dele. E aqui também os detalhes, ó. Em cada caixinha, ela colocou uma estampinha diferente. Vocês podem ver que essa aqui é mais geométricazinha. Tá vendo?
mas não fugindo do tema, não fugindo, né, da temática da raposinha. Eu achei que ficou maravilhoso, ficou lindo, ficou perfeito, ficou maravilhoso. Ai, eu nem sei o que eu coloquei aqui dentro, acho que eu coloquei um alfajor. Coube direitinho, ele já vem embaladinho, ó, aqui em cima ela fica assim, ó. E olha, gente, o detalhe do laço é lindo demais. E também, gente, se vocês quiserem ver mais próximo, eu vou postar as fotos lá no Instagram, então vai ficar mais próximo ainda. E lá no Instagram dela também tem a foto, então vocês acompanham lá, acompanha no meu Instagram e acompanha nos dois Instagrams, fala que veio aqui da cá. E aí vocês vão ver cada detalhe, porque às vezes assim, no vídeo, até focar e tal, fica meio difícil de ver, mas lá dá pra ver certinho. Essa aqui é a caixa Milk. Eu achei ela linda, gente, ela lembra uma caixinha de leite. E assim, ó, a mistura das texturas das estampas, então tem uma textura de estampa aqui, outra aqui em cima, outra aqui embaixo. Ela não simplesmente fala assim, ah, eu vou escolher essa aqui e joga em todas, não. Em cada caixinha ela se preocupa em fazer um composê diferente, um mix diferente de estampas. E eu achei isso incrível, porque vocês podem ver, ó, aqui dentro tem uma cor de estampa, né, uma estampinha diferente. Aqui fora já é uma outra estampa, mas as duas se conversam assim perfeitamente. E eu achei muito legal, e eu achei lindo a ideia dela de colocar o Azinho de Arthur aqui, ó. São detalhes que fazem a diferença, né, gente? Então quando eu vi esse A aqui, eu achei tão lindo, porque a caixa em si já é linda, né, nem precisava o Azinho dele. E ó, aqui ela colocou esse apliquezinho. Olha, gente, que detalhe lindo. Ó, tá vendo o mix de estampas, mas que conversam entre si? Eu achei o máximo essa peninha. Olha, maravilhosa, né? Aí ela é assim, ó. Aqui tá o logo. Tá vendo? Lembra bem uma caixinha de leite mesmo, né? Essa aqui eu não lembro que eu coloquei. Gente, eu já fechei tudo, fechei os lacinhos. Mas é tudo que tem lá naquele vídeo, tá? Aqui atrás, ó, dos personalizadozinhos, pra dar esse efeito, ela coloca uma espuminha, sabe? Fica tão linda, acho que vocês não vão conseguir ver no vídeo. Mas é linda, ó. Isso aqui também é linda demais. Bom, gente, agora esse aqui, achei tão interessante. Na verdade, eu vou comprar outro tubete pra colocar nele, porque esse é um tubete que eu vou usar, que também tem um item que ela mandou. Mas eu só coloquei pra vocês verem que é assim, ó. Ele é separado. Então vem uma casinha. Aí vem aqui a corujinha, tá vendo, ó? Tá vendo, gente? É uma casinha, ó. O telhadinho. Vários mix de estampas, tá vendo? E aí aqui embaixo, deixa eu tirar pra vocês verem. É uma caixinha assim, ó. Ó que linda. Aí vem esses matinhos, tá vendo? Aí é abertinha assim, pra quê? Aí você vem, coloca o tubetezinho, né? E aí vem com a casinha e faz assim. Olha que lindo, gente. O tubete não acompanha, tá? Mas isso é baratinho. Acho que eu paguei em 10, eu paguei 5 reais. E a balinha também foi um pacotão, 5 reais, então não tem problema. E eu achei lindo, gente. Olha que detalhe lindo. A corujinha conversou super bem com a raposinha, né? E ficou lindinho, lindinho, lindinho. Aí, pra completar, gente, eu pedi pra ela também umas tagzinhas. Deixa eu pegar pra vocês verem. Tagzinha assim, adesiva, com o logotipo do chá, tá vendo, ó? Ela é adesivinha, ela é redondinha, já é no tamanho padrão de festa mesmo. E aí eu peguei algumas assim, porque o que que eu fiz? Como o tema é laranja, é raposa, eu comprei algumas Fantas, tá vendo? Ou refrigerante de laranja, eu optei pela Fanta porque era a tampinha verde. E aí eu colei aqui, olha como ficou lindo, gente. Eu acho que ainda vou pôr um lacinho aqui, não sei, eu tô pensando. Mas ó, ficou lindo, né, gente? Aí eu coloquei também nos tubetezinhos, né, com balinha. Eu coloquei a balinha verde e coloquei o tubete laranja, né, e coloquei assim. E coloquei também nessas latinhas assim, ó. Essa é de plástico, mas também existe de metal. E aí coloquei assim o logozinho aqui em cima, ó. Olha que lindo, gente. E aqui dentro eu coloquei balinhas. E ainda sobraram algumas tagzinhas que eu vou comprar água da Bonafonte, que é laranjinha, e aí vou colocar também, porque final de festa, né, sempre alguém quer água, então vou fazer umas aguinhas personalizadas, então valeu super a pena, porque além dos personalizados, você pode pedir também as tagzinhas e personalizar algumas coisas que você já queira, essas coisinhas mais baratinhas, com balinha, que faz um volume na mesa, né, na decoração, fica lindo, fica super bonito,
e dá aquela incrementada com algo também que tem um precinho legal e vale a pena. Agora, pra finalizar, gente, olha que coisa mais linda, que coisa mais linda que foi pedido, assim, de última hora, mas eu creio que, assim, era a cereja do bolo que faltava, né? Foi esse Arthur. Olha que lindo, gente. Ó, ele vem numa caixinha, tá vendo, ó? Olha que coisa mais linda. Esse aqui eu quero guardar de recordação mesmo. Inclusive, eu vou usar ali na decoração dele, porque eu achei que ficou lindo, ó. Esse aqui, ele é mais molinho, tá vendo? Mas ele é firme, ele se segura em pé assim. Tá vendo? Aí você põe assim na mesa, ó. Eu achei ele um charme, achei ele super elegante. E olha o detalhe da raposinha, um cano de criança. Muito lindo, né, gente? Eu não vejo a hora, gente, de ver essa mesa montada com tudo. Por isso que eu tô falando pra vocês, fica aqui no canal, já se inscreve, ativa o sininho. Porque assim, ó, vocês imaginam a minha ansiedade. Eu sei que vocês também ficam ansiosos aí do outro lado, de montar tudo isso de vez, tudo isso pronto. E com fé em Deus, logo logo eu já compartilho com vocês. Mas em primeiro lugar, eu gostaria de agradecer a Deus, muito a Deus, por ter colocado a Lady no meu caminho. Lady, Deus te abençoe. Muito obrigada, as palavras nunca vão ser o suficiente para agradecer a você, ao carinho das suas peças. Quando você pega numa peça dessa, você sente amor, você sente que a pessoa realmente parou um tempo e se dedicou, falou, não, agora é o Arthur. E ela fez assim, e é que nem eu falei, né, quando ela mandava as provas, você quer mudar? Gente, não tinha como mudar. O que vocês estão vendo aqui é o que ela criou da cabecinha dela, o que ela realmente fez de acordo com aquilo que eu falei. Eu falei, olha, eu quero raposinha, florestinha, com a peninha na cabeça. E ela fez exatamente como eu queria e eu tô muito feliz. Eu vou pedir, por favor, encarecidamente, assim, porque eu acho que eu nem preciso fazer esse pedido, pra que vocês vão lá no Instagram da Lady, vai lá prestigiar o Instagram dela, que é lindo, tá? Se quiser dizer que veio aqui da Ká, eu vou ficar muito feliz pra ela ver que vocês realmente gostaram do vídeo, né? Gostaram de tudo que tá vendo aqui, tá bom? E eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, gente, ó. É muita coisa linda, é muita gratidão emanando nesse coração. E eu não posso deixar de compartilhar com vocês cada detalhe, tá bom? Se inscreve no canal, gente, porque vida real, tudo que tá rolando lá de cá, tá acontecendo, eu tô mostrando pra vocês. Acompanha no Instagram também, porque às vezes, ó, lá eu dou uns spoilerzinhos antes de eu mostrar aqui no canal. Eu mostro lá no Instagram, tá bom? E não esquece o like do amor, que é muito importante, tá bom, gente? Fiquem com Deus, meus amores. Deus abençoe e até a próxima. Tchau, tchau.